A franquia Castlevania tem vários jogos. E eu concordo, é muito difícil você entender a cronologia. E aí muitos de vocês me pediram nos comentários para eu explicar a cronologia da série Castlevania. E como quem manda aqui é você, é isso que eu vou fazer. Contar como que foi a criação dos jogos Castlevania e a sua história, de acordo com a sua cronologia e não com seu lançamento. Eu vou te contar, viu? O que eu não faço para vocês? Porque esse vídeo deu trabalho. Deu trabalho pra caramba. Então não vamos perder tempo e vamos logo começar, entendendo a cronologia de toda a série Castlevania. E vai ser agora. Então, bora! A história de Castlevania. São poucas as franquias que conseguem estourar a bolha da mídia em que foram criadas. Nos videogames, então, o número diminui ainda mais. Muito porque jogos, por essência, conquistam o público através de sua jogabilidade, gameplay e experiências individuais. No entanto, alguns jogos, como por exemplo Resident Evil, Silent Hill e Tomb Raider, ganharam espaços e foram explorados em outros formatos, pois possuem um universo atraente, suficiente para querer saber ainda mais a respeito. Castlevania é uma série de jogos criada pela lendária soft house japonesa Konami, que ganhou ao longo dos anos diversas interpretações na literatura, seja em contos, quadrinhos, desenhos e nos últimos anos numa série de grande repercussão que saiu na Netflix. Esse interesse se deve às aventuras com temáticas de terror, passadas em épocas distintas, exploradas no jogo. E antes de embarcarmos de vez nas histórias do clã Belmont, que travou por séculos um duelo contra o Conde Drácula, vamos viajar algumas décadas no passado e descobrir como tudo isso foi criado, por onde começou e como foi pensado. Os monstros do cinema chegaram aos games. Para começar, é preciso saber que Castlevania não foi o nome dado inicialmente ao primeiro título da franquia, mas sim Akumanjo Drácula. O jogo foi lançado no Japão em 26 de setembro de 1986, para o Famicom, como é conhecido no Japão, o nosso Nintendinho. Ele saiu no console através do Famicom Disk System, um add-on que reproduzia disquetes que se conectavam ao videogame, sendo portado para o formato de cartucho e lançado na América do Norte em maio de 1987 e na Europa em dezembro de 1988. E aqui cabe ressaltar que ainda no ano de 1986, em outubro, foi lançado para o computador caseiro MSX X2, uma variante chamada Vampire Killer, que mesmo tendo uma jogabilidade um tanto diferente do Castlevania original, possuía a mesma história, os mesmos cenários, personagens, heróis e inimigos. E até a trilha sonora era a mesma. Mas ainda sobre o nome, quando Castlevania estava para sair nos Estados Unidos, Emil Heidkamp, que na época era vice-presidente sênior da Konami of America, não gostou do título original e decidiu mudar para Castlevania, que é o nome original do castelo do Drácula, já que o significado literal de Akumanjo Drácula seria o castelo satânico de Drácula, algo um tanto pesado para um produto infanto-juvenil, não é mesmo? O designer, criador e diretor de Castlevania é Hitoshi Akamatsu, que já trabalhava como produtor de cinema e queria trazer para o game uma experiência cinematográfica, onde o jogador pudesse se sentir num filme de terror. Quase toda a concepção artística do jogo foi feita tomando como referência os filmes de terror da Universal Pictures, que trazia os clássicos e conhecidos monstros do cinema, como Lobisomem, Múmia, Frankenstein e, obviamente, o Conde Drácula. Akamatsu pegou emprestado também outras criaturas presentes na literatura de horror, como os monstros mitológicos e do folclore, que vão de medusas a tritões. O conhecido chicote usado pelo protagonista foi inspirado na saga de aventura Indiana Jones, estrelada por Harrison Ford. Mas de todas as influências, o romance Drácula, escrita pelo inglês Bram Stoker, de 1897, serviu quase que como base para a franquia Castlevania
Castlevania como um todo. Há títulos da série que conseguiram transpor literalmente alguns momentos do livro, pois, como já comentei, quase todos os games lançados abordam o Drácula como vilão principal. Aliás, o Drácula de Castlevania, mesmo tendo a figura histórica de Vlad o Empalador como origem, toma como referência aquele personagem obscuro, visto nos antigos filmes, geralmente interpretados pelos atores Bela Lugosi e Christopher Lee. Curiosamente, nos créditos de Castlevania, existem algumas paródias de vários atores, que ficaram conhecidos por seus trabalhos em filmes de terror, como a própria dupla Christopher Lee e Bela Lugosi, que viraram Christopher B e Bela Lugosi, o cineasta Terence Fisher como Trans Fishers, o maestro James Bernard como James Banana e o ator Lon Chaney como Love Chaney. Mesmo com todos esses elementos, o primeiro Castlevania é essencialmente um jogo de eletrônico de ação e plataforma, que possui um total de 6 fases, que são jogadas numa progressão apenas linear. A arma principal é o chicote Vampire Killer. Outras armas secundárias também podem ser obtidas, proporcionando assim novas dinâmicas de ataque. Quando quebramos os candelabros e objetos espalhados pelo castelo, coletamos corações, que podem ser usados para ativar as armas secundárias. E nesse game, o personagem só pode carregar uma arma secundária além do chicote. Os inimigos que enfrentamos no primeiro Castlevania são aquelas figuras clássicas, como medusas, múmias, Frankenstein e a Morte, além do próprio Drácula no final. Este também aparece em forma de fantasma depois de ser inicialmente derrotado. Já em relação ao enredo e em que período os eventos se passam, é aqui que avisamos como vai ser esse vídeo. Pois se há algo muito especial em Castlevania, são as histórias da saga como um todo, pelos contos se passarem em vários séculos e momentos distintos. Dessa vez, em vez de comentar através dos anos de lançamento dos jogos, vou falar sobre os mais importantes títulos da franquia, seguindo a ordem cronológica central da trama. Mas fica tranquilo, porque todas as informações necessárias vão estar presentes em cada jogo comentado. A origem de tudo. E a gente já começa falando de Castlevania Lament of Innocence, que saiu em 2003 para o PlayStation 2. Como já falei no vídeo que fiz sobre a Konami, as franquias de destaque do estúdio na sexta geração foram Silent Hill e Metal Gear, o que fez Castlevania perder um pouco de sua força, sendo lançado apenas nos portáteis. Por sinal, Lament of Innocence tenta se enquadrar no gênero de hack and slash, que estava fazendo muito sucesso na época com jogos como God of War e Devil May Cry. Koji Igarashi, conhecido como produtor e um dos pais de Castlevania, revelou Lament of Innocence pela primeira vez na E3 de 2003, sendo essa a primeira aparição da série no PlayStation 2 e o terceiro título da franquia a utilizar gráficos poligonais. Igarashi queria que o jogo fosse um novo começo, com o conceito de trazer salas totalmente conectadas, mas com receio de que os puzzles fossem difíceis de solucionar, ele dividiu o mapa em partes separadas para cada área junto aos quebra-cabeças. Mesmo com a conversão do 2D para o 3D bem feita, o novo estilo se provou bem diferente, possuindo menos precisão. De acordo com Igarashi, os jogos 2D eram mais fáceis de projetar, já que o jogador podia facilmente entender todos os elementos apresentados, como a localização dos monstros e onde o personagem deveria correr ou atacar. Ainda com essas diferenças, o realizador achou interessante o resultado final, pelos gráficos contribuírem para criar um ambiente baseado em realidade, deixando tudo mais verdadeiro. Vale lembrar que Lament of Innocence continuou com o estilo visual que começou em Symphony of the Night, de 1997, ilustrado pela genial Ayami Kojima, e tendo Michiru Iami compondo a trilha sonora, e utilizando vários estilos como dance music, solo de pianos, instrumentais e rock industrial. Só que a coisa mais interessante do jogo é a época em que ele se passa, exatamente no ano de 1094, no tempo das cruzadas, as famosas guerras em que os soldados batalhavam em nome de Deus, sendo assim o ponto-chave da trama de Castlevania. Por isso merece uma atenção especial. Como em todas as cruzadas, haviam dois exércitos duelando em lados opostos. Num desses lados, dois amigos e combatentes se destacavam por sua bravura e habilidade em campo: Leon Belmont,
um cavaleiro romeno recém-chegado nas cruzadas, e o outro um respeitado comandante, conhecido por suas estratégias de guerra, esse chamado de Matthias Cronquist, ele que perdeu a sua esposa quando estava em batalha, o que causou uma enorme revolta de sua parte contra o próprio Deus. Perguntava a ele como Deus poderia deixar aquilo acontecer se ele lutava em nome do seu divino. Matthias então largou a tropa e deixou o comando nas mãos de Leon. Tempos se passaram e a esposa de Leon Belmont, Sarah Trantow, foi raptada justamente quando o guerreiro estava em combate. Matthias avisa o amigo Leon que Sarah havia sido levada por um vampiro, chamado Walter Bernard, e que estava aprisionada em seu castelo nas trevas, o Castlevania. No caminho para resgatar a amada, Leon encontra um velho alquimista e logista, chamado Rinaldo Gandolf, que parece ser um sujeito amigável. Gandolf percebe que o rapaz é de bom coração e dá informações valiosas sobre o tal castelo e esse vampiro que raptou Sarah. Explica também que essa criatura busca a imortalidade através de uma relíquia lendária. Além disso, Gandolf fornece a Leon duas armas importantes para sua jornada, o chicote da alquimia e uma luva que permite utilizar os seus poderes mágicos. Depois de explorar o castelo e enfrentar vários inimigos e chefes, finalmente Leon Belmont chega a Walter Bernard, e também no lugar onde está Sarah Trantow. O herói ainda tenta atacar o vampiro, mas o chicote parece inútil contra ele. Vendo que não tem chance, Leon pega Sarah e foge de lá. Ao chegar no vilarejo, o alquimista Gandolf percebe que Sarah foi mordida pelo vampiro e está se transformando. E só existe um modo de parar a transformação: matar Walter o mais rápido possível, antes que sua esposa se transforme por completo. Contudo, havia outro problema. O chicote que Gandolf deu de presente a Leon, mesmo sendo uma boa arma, não tinha poder suficiente para acabar com o Drácula. E somente com o sacrifício de uma alma pura é que finalmente o poder total da ferramenta seria liberado. Vendo que não teria mais tempo, Sarah pede que Leon a mate e a livre daquela maldição. Além de que, fazendo isso, ele teria o chicote com os poderes necessários. Mesmo relutando bastante, Leon executa sua esposa com o chicote e finalmente desperta o real poder da arma. Ou seja, a partir daqui, nasce o chicote mais famoso dos games, o lendário Vampire Killer, que é passado de geração para geração dentro da família Belmont. Leon então parte para acabar com Walter e pôr fim em seus planos. E mesmo numa luta difícil, ele consegue dar cabo do vampiro, que antes de morrer, revela o que realmente aconteceu. Na verdade, quem está por trás de tudo e arquitetou isso foi o amigo Matthias Cronquist. Lembrando que Leon não chega a matar Walter, pois quem fez isso de fato é a morte. Para se vingar de Deus, Matthias queria obter a tal relíquia lendária, a Crimson Stone, que estava em posse de Walter, e assim alcançar a imortalidade. Ao ser descoberto, Matthias oferece a Leon um lugar no seu exército contra Deus, onde o herói se recusa de imediato. Eu não quero! Com a negação, antes de fugir, Matthias envia a morte para cima de Leon, onde o guerreiro também consegue vencê-la. Leon pede que a morte avise a Matthias que ele sempre irá caçá-lo onde estiver. Como você já deve ter imaginado, Matthias Cronquist se tornou o Drácula, ou pelo menos se autonomeou o Lorde das Trevas. A partir daí, também nasceu a rivalidade entre o clã dos Belmont e o Drácula. No Metacritic, o game alcançou uma nota de 79 de 100, indicando críticas geralmente positivas. A revista Edge escreveu que, apesar de não ser tão bem estruturado quanto o melhor jogo da série, Symphony of the Night, ele ressuscita os aspectos principais, como uma exploração sedutora e um progresso de mapa satisfatório, trazendo um ar de vida nova para uma das franquias mais antigas dos jogos eletrônicos. Ou seja, exatamente o que a equipe quis fazer. A expansão da saga. É muita história, mas o começo da saga precisa ser bem detalhado para contextualizar toda a situação. Mas por aí você tira a importância de Lament of Innocence para Castlevania. E antes de avançar com a história da cronologia principal, é interessante falar a respeito de um jogo de Game Boy chamado Castlevania Legends,
de 1997, que se passa alguns séculos após a fuga de Drácula, em 1450, e traz como protagonista Sônia Belmont, a última descendente de Leon Belmont. Na história, ela conhece o filho do Drácula, Alucard, onde os dois se apaixonam e têm um filho, chamado Trevor Belmont. Essa é uma das origens do grande Trevor Belmont. Se a Konami não tivesse excluído esse jogo da cronologia oficial. Agora sim, voltando para a saga principal. Muitos séculos após o conflito de Leon e Mathias, vamos para o ano de 1476, que é justamente onde se passa os eventos de Castlevania 3, Dracula's Curse, lançado para o NES em 1989 no Japão e em 1990 em território americano. Dracula's Curse possui uma jogabilidade muito semelhante ao primeiro Castlevania, ainda que não tivesse um roteiro tão linear, já que o jogador pode escolher um dentre quatro personagens. Após passar da primeira fase, o jogador pode optar por vários caminhos a seguir, levando para fases diferentes, 16 no total. Além da versão japonesa ter sempre um título diferente, dessa vez se chama Akumanjo Densetsu. Esse terceiro game tem várias outras peculiaridades em relação a que saiu no ocidente, contendo um chip coprocessador específico, adicionando dois canais extras de som ao sistema. A maioria das músicas combinam os canais para imitar o som de uma sessão de cordas sintetizadas. Já as versões ocidentais do NES, esse chip foi substituído, deixando o som do game diferente. Inclusive, no Japão, foi lançado um álbum com a trilha sonora original do jogo na época. Castlevania 3 foi também o primeiro jogo da série a ter diferentes artes fora do Japão, todas pintadas por Tom Dubois, sendo o artista muito inspirado por Ray Harryhausen, profissional que fazia os efeitos visuais dos clássicos filmes de monstros. Dubois, inclusive, fez as capas de Super Castlevania 4, Castlevania 2, Belmont's Revenge e Castlevania Bloodlines. No enredo do jogo, vemos que Drácula foi ressuscitado por alguns de seus seguidores pagãos. O vampiro cria uma legião de monstros, que começa a devastar a Europa, sem deixar nenhuma margem de reação por parte dos humanos. Na época, quem possuía o chicote Vampire Killer era Trevor Belmont, que foi expulso e exilado pela Igreja Católica, por possuir poderes sobre-humanos, bem como seus ancestrais. No entanto, sem ter a quem recorrer, a Igreja chama Trevor para combater o Drácula. O herói também é ajudado por Sifa Belnades, uma sacerdotisa com poderes mágicos e que se disfarça de homem para ajudar na luta. Grant da Nasty também se junta ao grupo, mas pro final da história. Ele é um pirata que possui habilidades únicas de escalada. E por fim, não menos importante, Alucard, o filho do Drácula, um híbrido de vampiro com humano, com habilidades de disparar esferas de fogo e até se transformar em morcego para acessar lugares que os outros personagens não conseguem. O final varia de acordo com qual personagem ajuda Trevor a derrotar o Drácula. Após vencê-lo, Alucard cai num sono profundo, acordando apenas 300 anos depois, nos eventos de um joguinho aí meia boca, um tal de Symphony of the Night. Não sei se você ouviu já falar dele, mas calma, a gente já chega lá. Já Sifa e Trevor se casam e dão continuidade ao clã Belmont. Uma curiosidade é que Sifa que pede Trevor em casamento, o que para o Japão no final dos anos 80 é no mínimo peculiar. Sobre a recepção do game, a respeitada revista japonesa Famitsu avaliou com nota 30 de 40. E em 1997, a EGM considerou o 57º melhor jogo de NES de todos os tempos, citando como pontos altos o controle de múltiplos personagens, as várias rotas disponíveis e excelentes visuais e a música, bem como a Nintendo Power, que listou como o 9º melhor jogo de NES, elogiando-o pelas melhorias sobre os antecessores da série. O próximo jogo é Castlevania Curse of Darkness, que saiu em 2005 para o PlayStation 2 e Xbox, e possuía o mesmo estilo gráfico e de gameplay de Lament of Innocence. O trio Koji Igarashi, Ayumi Kojima e a compositora Michiru Yamane
que usou sons de guitarra que ficaram de fora de Lament of Innocence nesse jogo. A abertura de bateria da clássica música de Castlevania 3, Beginning, também está presente em várias canções do jogo, incluindo o tema do chefe de Trevor Belmont. A tela de novo jogo, de opções e de carregamento de saves são variações do tema Haking of the Gods, do jogo Symphony of the Night. E juntando a arte e o modo de construção de fases e narrativas, fica claro que os jogos parecem irmãos de estilo e conceito. O game se passa 3 anos após os eventos de Drácula's Curse, em 1479, e pela primeira vez sem um Belmont como protagonista. O herói aqui é um jovem chamado Hector, um dos seguidores de Drácula, que é conhecido por trair o seu mestre para viver normalmente. Hector era muito amigo de Isaac, o forjador de demônios, outro membro importante do grupo. E após o abandono de Hector, Isaac não perdoa sua traição e desafia o ex-amigo para um duelo. Hector também descobre que Isaac foi o responsável por fazer todos acreditarem que sua noiva era uma bruxa, já que bruxaria era considerado crime. Hector vai com tudo para cima de Isaac no castelo, que pede para que ele recupere suas forças para poderem duelar. Após isso, Hector sai pela Transilvânia, à procura do seu agora inimigo. No caminho, ele encontra personagens conhecidos, como o viajante Saint Germain e o próprio Trevor Belmont. Trevor, no começo, não acredita na história de Hector, mas após alguns acontecimentos, ele percebe que tudo aquilo era verdade e usa seu próprio sangue para abrir uma fenda no chamado corredor temporal, já que, segundo Hector, Isaac estava escondido por lá. Após alguns eventos pra lá de complicados, que deixam o próprio Trevor à beira da morte, Hector segue enfurecido para matar Isaac. E quando está prestes a fazer isso, lembra que Julia, irmã do próprio Isaac, avisou que ele não devia se deixar ser consumido pela maldição. Nesse momento, quando Hector olha para suas mãos, percebe que está sendo controlado pelas forças de Drácula, e que tudo não passava de um plano do vampiro para reviver no corpo de Isaac. Agora, como Drácula despertado, Hector trava uma batalha contra o vilão, e através da ajuda de Julia, consegue selar novamente o monstro. Hector e Julia também acabam ficando juntos, e conseguem finalmente trazer a paz à humanidade, pelo menos por um período. No geral, o game foi recebido levando notas médias a altas, como a própria IGN falou que o jogo pode oferecer uma grande variedade de estratégias. As críticas mais comuns foram dadas aos cenários, considerados um tanto repetitivos e enjoativos. Castlevania estava sempre presente nos portáteis. Os dois próximos títulos comentados saíram também para o portátil da Nintendo, o Game Boy. São eles: Castlevania The Adventure, de 1989, e Castlevania 2, Belmont's Revenge, de 1991. O primeiro era um jogo mais simples, que não permitia se usar nem mesmo as armas secundárias em sua mecânica de combate, e os corações serviam apenas para recuperar a vida. Já o segundo possibilitava o uso da água benta e do machado, mas ambos tinham 4 fases e abordavam a mesma trama, envolvendo Christopher Belmont. Em Castlevania The Adventure, estamos em 1576, e Drácula acorda após 100 anos, achando que os Belmonts haviam sido extinguidos. Mas Christopher era o atual portador do Vampire Killer, e mesmo com alguns contratempos, a batalha parecia facilmente vencida pelo Belmont. Mas Drácula foge e promete retornar mais poderoso. Aí entra o Belmont's Revenge, 15 anos após o evento anterior. E dessa vez, Drácula sequestra o filho de Christopher, Soleil, e transforma o garoto num demônio. Através dos poderes místicos do moleque, Drácula restaura sua forma humana e reconstrói o Castlevania, ao lado do próprio Soleil. Além de enfrentar o vilão, Christopher Belmont precisa também derrotar o seu próprio filho. Após isso, um membro do clã consegue vencer também o Drácula,
mesmo fortalecido. Pela imprensa, Castlevania The Adventure foi classificado como difícil em alguns casos, pelas fases longas demais e pelo fato de possuir apenas 3 vidas inicialmente. Os gráficos foram elogiados como competentes e a música bem composta. Já Belmont's Revenge, segundo a IGN, o game utilizou o hardware do Game Boy melhor do que em Adventure, elogiando a inclusão de itens e das armas tradicionais da série, assim como a estética mais visualmente limpa, ainda que também tenha seus pontos negativos, sendo a falta de velocidade do personagem e o curto de tempo do jogo. Agora chegamos ao primeiro título da franquia, que se passa em 1691. Podemos falar também ao mesmo tempo de outro jogo, isso porque Castlevania de 1986 ganhou um remake para o Super Nintendo, chamado Super Castlevania 4 ou Castlevania Chronicles de 1991, pois Super Castlevania 4 saiu para o console da Nintendo e Castlevania Chronicles para o computador Sharp X68000 e também para os arcades, sendo depois portado para o primeiro PlayStation, onde melhoraram basicamente os gráficos de ambas as versões. Desde o lançamento original, Castlevania recebeu várias análises positivas. O jogo vendeu impressionantemente bem e foi considerado um clássico por veículos de renome, como a Retro Gamer e a IGN. A trama segue a mesma linha que os demais seguiram e traz outro membro do clã Belmont, Simon Belmont, lutando contra o Drácula, que desperta novamente de sua hibernação e é derrotado de novo através do Vampire Killer. Porém, uma coisa aconteceu antes da morte do vampiro. Ele lançou uma maldição sobre Simon. Na continuação direta, Castlevania 2, Simon's Quest, que saiu ainda em 1987 para o Famicom, o game agora tinha uma jogabilidade mais expansiva e com alguns elementos de RPG, sendo esse o primeiro jogo a ter a cara do que conhecemos mais ou menos hoje como um verdadeiro Castlevania, focando principalmente na exploração e nos puzzles. Inclusive, Simon's Quest foi projetado e dirigido por Hitoshi Akamatsu, que também foi o diretor do primeiro Castlevania e de Castlevania 3, Drácula's Curse. Originalmente, o jogo foi intitulado como Drácula 2 no Japão, mas Akamatsu escolheu o título Simon's Quest quando o jogo saiu no Ocidente. Mesmo com muitas pessoas comparando a Metroid, Akamatsu afirmou que a maior influência que teve foi Maze of Gaelios, outro jogo de aventura e plataforma da Konami com quebra-cabeças. A trilha sonora foi composta por Kenichi Matsubara, que posteriormente também compôs para Haunt Castle, jogo da Konami de 1987, com características bem semelhantes, é verdade. O tema Blood Tears, criado por Matsubara, se tornou uma música clássica, recorrente em toda a franquia. No enredo, imaginando que estava tudo bem após vencer Drácula, Simon Belmont em poucos dias adoece estranhamente e descobre que vai morrer, se cumprindo a maldição do Drácula. Para acabar com essa praga, agora no período de 1698, uma estranha criatura fantasmagórica aparece e diz que ele precisa unir todos os restos mortais do vampiro para depois queimá-los dentro das ruínas do castelo. O guerreiro faz isso, porém sobra um dos restos mortais, e apenas esse é suficiente para que Drácula ressuscite. Simon tenta enfrentá-lo e vencê-lo novamente, quebrando então a maldição. Na época, a revista Famitsu avaliou o jogo com uma nota 28 de 40, elogiando suas inovações. Em 1990, numa retrospectiva especial, a revista Nintendo Power destacou pontos através de notas, com 4.5 de 5. Isso para o gráfico, 4 de 5 para os controles, 4 de 5 para o desafio e 4 de 5 para a diversão e temática abordada. Já em 1997, numa outra retrospectiva feita pela Game Pro, a revista afirmou que o game era um excelente passatempo e bem mais longo do que o primeiro. Agora indo para outro portátil da Nintendo, o Game Boy Advance, com Castlevania Harmony of Dissonance de 2002, que teve a direção de Takeshi Takashi e é considerado um dos melhores jogos da franquia na década de 2000. Para você ter uma ideia, só nos Estados Unidos vendeu mais de 120
25 mil cópias e traz de volta a clássica jogabilidade 2D e possui um castelo com duas camadas para se explorar, o lado A e o lado B. E ainda carrega todos os elementos de RPG, como ganho de XP para avançar de nível. O game incorpora outras mudanças, como o sistema de fusão de magias, que substitui o sistema de cartas, visto no spin-off Circle of the Moon, que saiu em 2001 também para o Game Boy Advance. Os gráficos foram feitos utilizando paletas mais claras e os controles foram todos melhorados. A trama se passa em 1748, exatamente 50 anos após Simon Belmont acabar com a maldição do Drácula. Vemos que a jovem Lady Erlanger foi raptada e levada para o castelo do Drácula. Lady é uma amiga de infância de Maxim Kishinin e Just Belmont, o neto de Simon Belmont. Ambos são caçadores de vampiro. A dupla parte então para resgatar a amiga. Só que simplesmente do nada, Maxim começa a despertar algo e agir estranhamente. Era o espírito de Drácula que havia dominado o garoto. Inclusive, Just Belmont descobre que ele é culpado pelo desaparecimento de Lady Erlanger. Drácula finalmente consegue ressurgir e parte para cima de Just Belmont, que o derrota facilmente, pois o vampiro não estava com seus poderes restabelecidos. E assim o trio de amigos retornam salvos. Em sua época de lançamento, Harmony of Dissonance recebeu avaliações bem positivas, onde o Metacritic catalogou com 87 de 100, enquanto o Game Rankings deu nota 84 de 100. Já a Famitsu avaliou com nota 31 de 40, e a GameSpot comentou que ele não é apenas um jogo de Castlevania, mas um dos melhores jogos de Game Boy Advance dos últimos anos. A Era de Ouro de Castlevania. Agora chegamos a possivelmente os melhores jogos da franquia. O décimo título da saga central de Castlevania foi especial. Castlevania Rondo of Blood. E só tinha fera nesse jogo. Dirigido por Toru Hagihara e com designers de personagens Reiko Bando, Toshiharu Fujiwara e Koji Yamada. Lançado para PC Engine em 1993 e para o Super Nintendo em 1995. Agora chamado de Castlevania Drácula X, em referência ao fato de ser o décimo jogo da série. É bom lembrar que, apesar de ter o mesmo enredo, são jogos completamente diferentes. Além de ter uma história mais elaborada, trazia maior variedade de armas, com a possibilidade do jogador ter acesso a até 6 armas secundárias e poder uni-las para criar um super ataque. O player pode seguir por 4 lugares diferentes, na ordem que preferir, mesmo que de maneira um tanto linear. Rondo of Blood fez uso do Red Book, o padrão de qualidade que viria a ser dos CDs, e possui uma placa de som onboard, permitindo assim uma maior qualidade sonora. Akira Soldi, Keizo Nakamura, Tomoko Sano e Mikio Saito assinaram a trilha sonora. A história acontece em 1792 e traz como protagonista Richter Belmont, o atual herdeiro do chicote Vampire Killer. A aventura começa quando o discípulo de Drácula e sacerdote das trevas Shaft sequestra Annette, noiva de Richter, que será usada como isca para atrair o herói. Um plano armado pelo vampiro. No castelo, ele encontra uma garota chamada Maria, que mesmo pequena possui poderes mágicos e ajuda o herói a derrotar não só Shaft, mas como o próprio Drácula, através da exposição do inimigo à luz do sol, resgatando enfim Annette. As análises da época da versão de PC Engine foram sempre positivas. A EGM afirmou que ele poderia ser facilmente o melhor título da plataforma até então. Argumentou que o único aspecto negativo foi ele não ter sido lançado nos Estados Unidos, e ainda assim o premiou como melhor jogo japonês de ação de 1994. Por ser tão querido, Rondo of Blood ganhou em 2007 um remake para PSP, o portátil da Sony, chamado Castlevania The Dracula X Chronicles. Inclusive, esse jogo é possível liberar o Rondo of Blood original do PC Engine e também o próximo título da franquia que falaremos agora. O game que mudou o patamar de Castlevania para sempre e que rompeu a barreira da franquia, sendo considerado um dos melhores jogos de todos os tempos. Do mesmo modo, é um dos mais influentes, o Canto do Cisne da Konami, Castlevania Symphony of the Night. O jogo marcou a estreia do hoje lendário Koji
Igarashi na direção de um game da série, pois antes disso, ele só havia produzido e ajudado na concepção de alguns títulos. Mas logo depois, Igarashi passou a ser conhecido como pai da série Castlevania e desenvolveu outros títulos. Symphony of the Night foi lançado em 1997 para PlayStation e trazia inovações e adições que viriam a marcar a franquia. Além de pegar algumas características do anterior em relação ao combate, o game tinha uma exploração vasta, não linear e com algumas fases que só poderiam ser exploradas após a aquisição de um item ou habilidade, bem como na série Metroid, o que, juntando as características das duas franquias, criou-se o subgênero denominado Metroidvania. São dezenas de armas, magias, segredos, novas roupas e um nível de exploração fora do comum para a época. Após finalizar o jogo da maneira boa, isso é importante frisar, uma campanha nova se abre, onde num passe de mágica, o castelo fica de cabeça para baixo, gerando todo um novo level design. Uma jogada de mestre de Igarashi, que foi inteligente por criar basicamente dois jogos com quase os mesmos elementos. E até do ponto de vista gráfico, Symphony of the Night é uma elegância absurda. Mesmo naquela época, com os jogos 3D em alta, a Konami fez diferente e entregou um 2D sendo utilizado de maneira primorosa, com sprites lindíssimos e criativos. E falando nisso, o trabalho de Ayami Kojima é absolutamente fascinante. Artista primorosa e autodidata que começou a trabalhar na série a partir daqui e virou uma espécie de template para os títulos posteriores. Sempre muito detalhista, particulares e com um tipo de estética que remete às antigas pinturas da Renascença. No enredo, o game está diretamente ligado aos eventos de Round of Blood, pois no final daquele jogo, o protagonista Richter Belmont derrota Drácula, mas apenas 4 anos depois, em 1796, ele desaparece. Nesse momento, o castelo do Drácula volta a aparecer. E aí, finalmente, Alucard, o filho do Drácula, desperta, como mencionei em Castlevania Drácula's Curse. Alucard parte para o castelo e encontra Maria Renard, aquela que lutou com Richter em Round of Blood. Após algumas andanças, Alucard dá de cara com Belmont, que se diz agora o novo Lorde do castelo. Maria logo percebe que seu parceiro está sendo enfeitiçado e dá a Alucard a Holy Glasses, para que ele consiga ver o que está por trás do corpo de Richter. Quebrando o feitiço colocado em Richter, ele descobre que planejam despertar o Drácula, mas percebe que o sacerdote das trevas, Sheft, é quem está no comando de tudo isso, afirmando que o Lorde das Trevas será ressuscitado em breve. Mas poderoso como é, Alucard derrota Shaft, e até que facilmente, e parte para cima de seu pai, revelando também que sua esposa foi morta anteriormente, porque havia sido acusada de bruxaria. E Drácula explica que tudo que fez, até hoje, foi por vingança, pedindo que o filho entenda. Mas Alucard, ainda assim, derrota o vampiro, e diz que Drácula perdeu tantas vezes, séculos após séculos, porque também desaprendeu a amar, depois de Lisa, sua esposa, ser morta. Alucard afirma que as últimas palavras de sua mãe foi uma súplica para que Drácula não tivesse ódio ou causasse mal à humanidade. E Drácula, em seu último suspiro, pede perdão a Lisa e se despede do filho. Castlevania Symphony of the Night foi um jogaço que vendeu pela primeira vez na franquia mais de 1 milhão de cópias. E ainda é celebrado e inspirado por outros jogos à exaustão. O console de quinta geração da Nintendo, Nintendo 64, possui 2 jogos da franquia Castlevania, que provocaram reações adversas. Se Castlevania Legacy of Darkness, de 1999, trouxe um novo conceito e nos colocou para jogar com um lobisomem Cornel, que entra no castelo para resgatar a sua irmã e destroçar os vampiros que aparecem no caminho, e que é passado em 1844, e que até agradou de modo geral, mas também tem uma bomba, o famosíssimo Castlevania 64, também de 1999, a ovelha negra da franquia. É um consenso geral, é eleito o pior jogo da saga disparado, cheio de problemas, com uma jogabilidade travada e quase todo passado no hall de entrada do castelo,
com criaturas bizarras, criada num 3D pra lá de preguiçoso. Ainda que a imprensa da época não tenha tido essa mesma impressão, mesmo pontuando a jogabilidade como precária, a trama se passa em 1852. Traz a dupla Kerry Fernandes, descendente de Sifa Belnades, e Reinhard Schneider, herdeiro dos antigos caçadores de vampiros do clã Belmont, que vão até a Valáquia, na Transilvânia, derrotar o Drácula em seu castelo, que despertou 100 anos depois. Esse jogo mostra um enredo que a gente já viu várias vezes, mas até aí não tem problema porque é a trama inicial de todo Castlevania. O maior problema é que a história não avança em nada. O Mega Drive, o console mais querido da Sega, também teve um jogo da saga, que é um dos mais bem avaliados, Castlevania Bloodlines, que foi lançado em março de 1994, seguindo uma pegada mais de ação e plataforma, aos moldes dos clássicos que saíram para o NES, seguindo uma progressão mais linear, com gráficos refinados e uma jogabilidade rápida e fluida. Bloodlines foi originalmente feito como uma história adicional à série, mas por causa do seu sucesso, virou uma história cânone. Ou seja, faz parte da história principal. A história finalmente chega numa nova era, agora em 1914, onde a feiticeira Drolta dos Entes ressuscita Elizabeth Bartley, uma condessa que era sobrinha de Drácula. Ela pretende trazer Drácula de volta à vida. Para conseguir isso, a condessa assassina o príncipe herdeiro da Áustria, iniciando assim a Primeira Guerra Mundial, para que muitas almas sacrificadas no evento estivessem disponíveis para o seu propósito maligno de ressuscitar o vampiro. No encalço dela, John Morris, descendente dos Belmont e filho de Quincy Morris, em posse do lendário chicote Vampire Killer, e Eric Lecard, usando a sua lança sagrada, partem numa jornada para impedir Bartley e Drácula, e depois de várias batalhas, conseguem derrotar Elizabeth e o Drácula. A Famitsu avaliou com uma nota 28 de 40, destacando os gráficos, mas pontuando uma certa falta de variedade, principalmente na exploração em relação aos anteriores. Ao contrário da Games Radar, que o listou como o 8º melhor jogo de Mega Drive de todos os tempos. E eu concordo. Da mesma forma, Tinturi, da Game Informer, adorou a sanguinolência em comparação com os outros títulos da série, e disse que era um dos tesouros mais subestimados da franquia. O ostracismo da saga e a tentativa de se reinventar. O portátil Nintendo DS, console de muito sucesso da Big N nos anos 2000, foi por muito tempo a casa de Castlevania, até mesmo dos jogos de Koji Igarashi. Títulos como Castlevania Dawn of Sorrow, de 2005, Castlevania Portrait of Ruin, de 2006, e Castlevania Order of Ecclesia, de 2008, são todos jogos dirigidos por Igarashi e trouxeram interpretações, jogabilidade e protagonistas diferentes, como Soma Cruz, Jonathan, Charlotte e Chanoa. Essa última de Order of Ecclesia acabou influenciando imensamente o jogo Bloodstained, game que Igarashi desenvolveu após sair da Konami, já que não vinha tendo mais espaço no estúdio. Vale ressaltar que esses jogos se passam nos anos 2000 e Dawn of Sorrow em 2036. Mesmo com todos esses jogos citados que saíram para os portáteis, Castlevania esteve por muito tempo na memória dos gamers que viveram a época de ouro da franquia. Por muitos anos, um título da saga não aparecia ou ganhava destaque nos grandes consoles caseiros. Os portáteis não eram suficientes para manter a franquia em evidência. Foi então que a Konami decidiu fazer algo diferente, para trazer Castlevania para a 7ª geração. Então chamou o maior artista da companhia, Hideo Kojima, para ajudar nesse projeto, e vários atores famosos, como Patrick Stewart, Natasha McHome e Jason Isaacs, que deram vozes aos personagens centrais do game. O jogo é Castlevania Lord of Shadows, de 2010, que saiu para o PlayStation 3, Xbox 360 e PC, desenvolvido pelos estúdios Mercury Steam e também pela Kojima Productions. A história funcionaria como um remake, e a jogabilidade foi totalmente mudada, se assemelhando muito ao próprio God of War 3, porém mais centrado e obscuro, além de ser visualmente mais sombrio. No sistema de combate, temos como arma principal um chicote corrente retrátil, chamado de Combat Cross, onde os movimentos básicos consistem em ataques diretos,
que são mais fortes e direcionados, e ataques de área, um tanto fracos, mas capazes de atingir muitos alvos. Aqui o protagonista também pode utilizar armas secundárias, como facas, água benta e outros itens, que podem ser melhorados com o tempo. Além disso, as habilidades do Combat Cross podem ser combinadas no sistema novo da franquia, o Light Magic e o Shadow Magic. Feitiços que regeneram a vida e aumentam o dano de ataque respectivamente. O chicote também pode ser aprimorado, sendo usado também como ferramenta de escalada e objeto de defesa, reinventando a ferramenta tão usada nos clássicos. O protagonista é Gabriel Belmont, um membro da Irmandade da Luz, uma elite de cavaleiros que protegem e defendem os inocentes das criaturas sombrias. A esposa de Gabriel, Marie, foi brutalmente assassinada por um desses seres, e agora sua alma não pode deixar este mundo, devido ao feitiço imposto pelo Lorde das Sombras. A trama central envolve a Máscara de Deus, um artefato extremamente poderoso, que dizem ser capaz de ressuscitar qualquer indivíduo. Gabriel pretende derrotar as três facções do Lorde das Sombras, para então obter as peças da Máscara de Deus, trazendo sua esposa Marie de volta à vida. O resultado não poderia ser melhor. Com quase 1 milhão e 500 mil cópias vendidas, Lord of Shadows é o jogo que mais rendeu da franquia, superando até mesmo o cultuado Symphony of the Night, incluindo gerando duas continuações. A primeira, Castlevania Lords of Shadow Mirror of Fate, de 2012, que saiu para o Nintendo 3DS, e Castlevania Lord of Shadows 2, de 2014, que novamente foi lançado para os principais consoles da época e encerrou a história. Porém, não foi tão bem sucedido, pois sem Kojima o jogo não tinha nem de longe o mesmo brilho, e eu posso afirmar porque eu joguei na época e me decepcionei de verdade. O sistema também era um tanto genérico, sem a câmera fixa e os conhecidos Quick Time Events, que viraram marca do jogo anterior, não tendo nem de longe o apelo do original. Essa nova saga Lord of Shadows acabou ali mesmo, e desde então não se falou mais a respeito. Mesmo depois da série produzida pela Netflix e seu grande sucesso, que foi escrita pelo roteirista e quadrinista Warren Ellis, de lá para cá Castlevania recebeu apenas alguns jogos mobile, sempre calçados em loots, o que claramente é o reflexo do modelo de negócio seguido pela Konami atualmente. A grande maioria dos artistas que fizeram os grandes jogos da franquia já saíram do estúdio e seguem em outras empresas produzindo obras tão incríveis quanto esses já citados. Até mesmo o gênero que predomina na cena de desenvolvedores independentes é justamente o Metroidvania, junto com o conhecido Souls-like, um subgênero que há anos vem casando bem com os Metroidvanias, e não duvidaria que em breve surgirá algo novo desse conceito, pela quantidade de jogos que apostam nesse caminho, o que mostra a tamanha importância e relevância das pessoas para essa série tão amada. Pois podem ter certeza, Castlevania está entre as franquias mais importantes da história dos games. Eu sinceramente espero que a Konami possa repassar essa propriedade intelectual para que outras soft houses trabalhem nela, mas eu acho que está um pouco longe disso acontecer. Mas eu quero saber de você, qual o seu jogo favorito da série Castlevania? Eu estou muito curioso, me fala aí nos comentários. Ah, e não se esquece, me segue no Twitter e no Instagram, @vitorisui. No Twitter a gente pode conversar sobre tudo. Já no Instagram eu posto foto de itens que eu ainda não mostrei aqui, além de você saber um pouco mais da minha vida aqui no Japão. Então me segue lá, @vitorisui, no Instagram e no Twitter. Eu sou o Isui, obrigado a você que viu o vídeo até aqui, e até mais.